Brasileiro César Ferreira, o um Mutante, enfrentou no PFL o Chris Camozzi. O brasileiro já tinha vencido uma luta no PFL, precisava ali de um resultado OK, né, para se classificar. Na verdade, mesmo se perdesse, ele ia se classificar. Foi fazer a luta ali e acabou sendo derrotado. Pois é, ele se classificou, mas perdeu essa luta. E é sobre essa luta que eu vou falar. Aliás, o Chris Camozzi venceu e não se classificou, né? Mas vamos primeiro aqui falar da luta. A luta começou ali já com o brasileiro, né, com o Mutante Chutando, né? soltando ali o jogo soltando a trocação, teve também chute baixo, o Camozzi não conseguiu evitar, depois é, o Mutante de novo na distância, foi usando ali os chutes frontais, começou bem, né? com bastante volume, depois a gente teve o um Mutante com gás, com pressão, com explosão aplicando queda no camose ficando por cima ali e controlando, conseguiu também o ground and pound, né? usar alguns golpes ali conseguiu é, golpear bastante o rosto, enfim, abriu uma margem né? uma quantidade de golpes boa ali é, enfim, no, no ground and pound. Depois eles acabaram é, se levantando. No final do round, teve um golpe do Camus. Um não, né? Acho que foram uns três ou quatro golpes do Camus que entrou no rosto do mutante. É, o mutante. Não sei se chegou a sentir muito, mas o golpe entrou. Só que não acho que foi o suficiente para virar o um round, né? Mas enfim, para mim, esse primeiro round foi do mutante, né? Apesar dos golpes que ele tomou ali, indo para o segundo round, é, a gente já teve. Não sei se foi apenas a minha interpretação, mas parecia que o mutante já tinha dado uma, uma desgastada, né? Porque ele foi muito bem no primeiro round, mas eu acho que ele gastou muita energia para render. Como ele rendeu, né? Então ele foi bem na trocação, foi bem na luta agarrada, mas parece que ele veio com um ritmo um pouquinho menor. O Camozzi veio mais afiado na trocação, começou ali já colocando é, golpe de esquerda, conseguiu encaixar bem os golpes, conseguiu, é, enfim, ir para cima, né? Ser mais agressivo, e se encontrou mais na distância. O brasileiro começou a se perder. Depois a gente teve um golpe ali é, que entrou de esquerda, né? No, no rosto do brasileiro e acabou levando ele ao solo, né? Ele tomou o um knockdown ali, ali já estava meio que na cara que o dificilmente né o round não seria do Camusse porque ele começou a se encontrar na luta né depois a gente teve o Camusse por cima controlando ele ficou bastante tempo por cima usou bastante ali o Ground and Pound né foi golpeando foi fazendo ali a sua pontuação o número de golpes inclusive nas estatísticas que aparecem ali em tempo real já ficou bem a favor do Camusse porque ele deu muitos golpes ali no Ground and Pound enfim depois a luta foi para o terceiro round o segundo round foi claramente do Camusse e ali nesse terceiro a gente teve é, o mutante tentando, né, aplicar uma queda, o Camus conseguiu meio que evitar, cair por cima, ficou um tempinho ali, mas o brasileiro já conseguiu é, levantar, né? ainda bem, porque por baixo ali... Provavelmente ele ia continuar tomando ground and pound... Do jeito que foi o segundo round, né? Depois de levantar... O Camoso continuou trocando... Continuou melhor, né? Encontrando a distância... Colocando a mão direita no, no rosto do brasileiro... O Mutante tentou ali derrubar de novo... O Camoso conseguiu cair por cima... Ali por cima de novo... Ele voltou a controlar um pouco, né? Teve mais alguns segundos da luta ali por cima... Levando a vantagem... De novo o Mutante conseguiu empurrar... Conseguiu afastar... E conseguiu se levantar... Então o Mutante foi bem, né, nessas levantadas aí. Depois com a luta rolando em pé de novo, o Camusi continuou superior na trocação. Ele mesclava bem os golpes no rosto com os golpes na linha de cintura, então tava entrando bem ali os golpes. O mutante não estava conseguindo responder muito, não estava conseguindo muito acompanhar. E no finalzinho do round teve uma trocação mais franca, onde o mutante levou a melhor. Né? Ele conseguiu conectar é, dois ou três golpes ali mais pesados no Camusi, mas na minha opinião não foi suficiente é, para roubar o um round ali para ele. Enfim, a luta acabou indo para a decisão e os juízes marcaram a vitória ali do Chris Camose, né? Olhando as estatísticas, a gente tem ali 130 golpes conectados do Camose contra 67 do Mutante. Claro que tiveram muitos que foram no chão, né? Que foram 86 do Camose contra 30 do Mutante, que foram os golpes ali no ground and pound, mas mesmo em pé, né? O Camose conectou 38 socos e tomou só 19. E ali nos chutes, ele conectou seis, mas aí tomou 18, né? O Mutante usou bem mais os chutes. Enfim, com esse resultado, com essa derrota, né, o mutante acaba se classificando da mesma forma. O Chris Camozzi não se classifica, né? ele não ficou entre os quatro ali com mais pontos, mesmo vencendo. Então o mutante é, acabou ali sendo derrotado, mas se classificou em segundo, né? Vai pegar o terceiro colocado que é o Martin Hamlet, que é um cara duro, né? É uma luta aí complicada, mas pelo menos a gente não vai ver é, o mutante enfrentando o cara de sapato agora. Né? A gente tem chance de ter uma final entre brasileiros. Ou, quem sabe, pelo menos um dos dois na final, né? Também pode não ter nenhum, mas eu não estou torcendo para esse último cenário. Eu espero que os dois vençam e façam a final aí para pelo menos um dos dois levar o cheque de um milhão de dólares pra casa. Mas enfim, comenta aqui embaixo o que, que você achou dessa luta do mutante. Você acha que por ele já estar classificado ali na hora da luta, ele meio que lutou menos do que poderia? Ou você acha que não, que ele rendeu menos realmente porque não conseguiu vencer? Sei lá. Qual que foi a sua opinião, né? Para mim, o primeiro round dele foi muito bom. Ele venceu. Realmente, se continuasse com essa pressão e tal, eu acho que ele ia vencer bem. Mas parece que deu uma desgastada ali. Enfim, não sei se é por estar mais pesado. Eu quero saber saber a sua opinião, comenta aqui embaixo, deixa o like no vídeo, se inscreve, ativa o sininho e eu vejo vocês na próxima. É nós, valeu, falou.